O Sutra da Flor de Lótus da Lei Maravilhosa, título original de O Wonderful Dharma Lotus Flower Sutra, tradução para o português do Brasil por Marcos Ubirajara de Carvalho e Camargo, traduzindo do original. Em chinês por The Buddhist Text Translation Society usa capítulo 1, o Sutra da Flor de Lótus da Lei Maravilhosa. Introdução. Assim eu ouvi. Naquela ocasião, o Buda residia no Monte Gridrakuta, próximo à cidade do Palácio dos Reis, Rajagriha I, junto com uma congregação de grandes monges, 20 mil no total. Todos eram arhats, dois que haviam eliminado quaisquer desejos e não tinham mais sofrimentos, tendo atingido o autoconhecimento. Eles haviam eliminado os elos da existência e suas mentes haviam atingido a emancipação. Seus nomes eram Ajnatakaundinya, Makashyapa, Uruvivakashyapa, Gayakashyapa, Nadikasepa, Shariputra. Marnis Grande, Maugalyayana, Makatiayana, Aniruda, Kapfina, Gavampati, Revata, Pilindavata, Vakula, Maakaushitila, Nanda, Sundarananda, Purnamaitreya Niputra, Subhui, Ananda e Raula. E outros grandes arhats, tais como esses, que a Assembleia conhecia e reconhecia. Além desses, havia aqueles com mais estudo e outros com menos, 2.000 ao todo. Existia a monja Maha Prajapati com suas 6.000 seguidoras, e a mãe de Raula, monja Yashodhara, também com suas seguidoras. Lá havia 80.000 bodhisattvas Mahasattvas 3. Todos irreversivelmente estabelecidos no Anuttarasamy Akisambo de 4. Todos haviam obtido Dharani 5, a eloquência e o deleite na palavra, e Giradua irreversível roda da lei. Eles haviam feito oferecimentos para ilimitadas centenas de milhares de Budas e, na presença daqueles Budas, haviam plantado as raízes da virtude. Eles recebiam constantemente elogios daqueles Budas. Aplicaram-se na compaixão e eram bem capacitados a penetrar a sabedoria dos Budas. Eles haviam penetrado a grande sabedoria e alcançado a outra margem. Suas reputações repercutiam através de ilimitados reinos de mundos, abarcando incontáveis centenas de milhares de seres viventes. 6. Uma grande cidade murada na antiga Índia, segundo se acredita, que continha 900 mil casas e foi destruída por grandes incêndios que irromperam em 7 ocasiões. 2. Santos que optaram por não atingir o Nirvana para auxiliar outros a trilhar o caminho de iluminação. 3. Em Pali, Bodhisattva significa um ser que aspira pelo estado de Buda ou pela iluminação. Um Mahasattva é um Bodhisattva do grande veículo do ensino Mahayana verdadeiro. 4. Suprema e perfeita iluminação. Anuttarasamy Akisambodhi. 5. Dharani são mantras extensos. A raiz men significa pensar, enquanto o sufixo tra exprime um instrumento, um recurso de acionamento, através da meditação profunda. Samadhi, adquire-se uma verdade, através do Dharani. Ela é fixada e retida na memória. 6. Esta é a primeira referência que aparece no Sutra de que Bodhisattvas e Mahasattvas presentes na cena da iluminação recente do Buda, na Índia, são, na verdade, seus discípulos desde o remoto passado. Caso contrário, como poderiam ter acumulado tantos méritos? Seus nomes eram o Bodhisattva Manjushri, o Bodhisattva contemplador dos sons do mundo.
O Bodhisattva que adquiriu grande poder, o Bodhisattva vigor constante, o Bodhisattva sem descanso, o Bodhisattva palmeira de joias, o Bodhisattva rei da medicina, o Bodhisattva doador intrépido. O Bodhisattva lua cheia, o Bodhisattva grande força, o Bodhisattva força ilimitada, o Bodhisattva que transcendeu os três reinos, o Bodhisattva Bhadrapala, o Bodhisattva Maitreya. O Bodhisattva tesouro de joias, o Bodhisattva mestre guia, e outros Bodhisattvas e Mahasattvas tais como estes 80 mil ao todo, naquela ocasião. O Chakradevana Indra estava presente com o seu séquito de 20 mil seres celestiais. Junto deles estavam o Deus Lua, o Deus Fragrância Universal, o Deus Luz de Joias e os quatro grandes reis celestes com os seus seguidores, totalizando 10 mil seres celestiais. Estavam o Deus Conforto e o Deus Grande Conforto com seus seguidores. 30 mil seres celestiais ao todo. Lá estava o Deus Rei Brahma, governador do mundo Saha, bem como o grande Brahma Shikinsat e o grande Brahma Esplendor, e outros com seus seguidores. 12 mil seres celestiais no total. Lá estavam oito reis dragões: o rei dragão Nanda, o rei dragão Upananda, o rei dragão Sagara, o rei dragão Vasuki, o rei dragão Takshaka, o rei dragão Anavatapta, o rei dragão Manasvin e o rei dragão Uptalaka, e outros, cada qual com o seu séquito de várias centenas de milhares de seguidores. Lá estavam quatro reis Kinara, o rei Kinara Lei, o rei Kinara Lei Sutil, o rei Kinara Grande Lei e o rei Kinara Guardião da Lei, cada qual com o seu séquito de centenas de milhares de seguidores. Lá estavam quatro reis Gandharva, o rei Gandharva Música, o rei Gandharva Som Musical, o rei Gandharva Harmonioso, o rei Gandharva Som Harmonioso, cada qual com o seu séquito de várias centenas de milhares de seguidores. Lá estavam quatro reis Asura, o rei Asura Balin, o rei Asura Karaskandan, o rei Asura Vemashitrin e o rei Asura Rao, cada qual com o seu séquito de várias centenas de milhares de seguidores. Lá estavam quatro reis Garuda, o rei Garuda Grande Majestade, o rei Garuda Grande Corpo, o rei Garuda Grande Abundância e o rei Garuda Satisfação dos Desejos, cada qual com o seu próprio séquito de várias centenas de milhares de seguidores. 7. Rei do céu Brahma da direção superior. Lá estava o filho de Vaidehi, o rei Ajatashatsu, com seu séquito de várias centenas de milhares de seguidores. Cada um fez reverência aos pés do Buda, postou-se ao lado e tomou o assento, naquela ocasião, honrado pelo mundo. Circundado pela assembleia de quatro tipos de crentes, recebeu oferecimentos e foi honrado, venerado e elogiado, então, em prol dos bodhisattvas. Pregou um sutra do grande veículo chamado Infinitos Significados, uma lei para instruir bodhisattvas, da qual o Buda é guardião e mentor. 8. Após o Buda ter pregado este sutra, ele se sentou em posição de lótus e entrou no Samadhi 9 do lugar de infinitos significados, corpo e mente imóveis. Naquela ocasião, caiu dos céus uma chuva de flores de Mandarava, flores de Mahamandarava, flores de Manjushaka e flores de Mahamanjushaka, que se espraiou sobre o Buda e toda a grande assembleia. Todo o universo búdico tremeu de seis formas diferentes. Naquele momento, toda a grande assembleia de monges, monjas, leigos, leigas, seres celestiais, dragões, Gandharvas, Asuras, Garudas, Kinaras, Mahoragas, seres humanos e não humanos,
bem como os reis menores, os reis sábios giradores de roda, todos obtiveram o que nunca haviam possuído antes, eles regozijaram, alegraram-se, juntaram as palmas das mãos e com pensamento único. Fitaram fixamente o Buda, então, o Buda emitiu uma luz do tufo de cabelos brancos de entre suas sobrancelhas, que iluminou 18.000 mundos ao leste, sem omitir nenhum deles. Desde abaixo do inferno Avishi até acima do céu Akanishita, desse mundo Saha eram vistos todos os seres viventes nas seis direções, 10 naquelas terras. Além disso, eram vistos todos os Budas presentes naquelas terras e todos os sutras e as leis pregadas por aqueles Budas eram ouvidos. 11. Também eram vistos os monges, monjas, leigos e leigas naquelas terras que praticaram e atingiram a via 12. Ademais, eram vistos os Bodhisattvas e 8, o grande veículo, chamado incomensuráveis significados. Uma lei para instruir os Bodhisattvas, ou veículo único que, de acordo com o Sutra de Lótus, deve ser entendido do ponto de vista dos 10 estados de vida, como o estado de Bodhisattva, são eles: 1. Inferno, 2. Fome, 3. Animalidade, 4. Ira, 5. Tranquilidade, 6. Alegria, 7. Erudição, 8. Absorção, 9. Bodhisattva e 10. Buda, os estados de erudição, absorção e Bodhisattva são também chamados de 3 veículos e referem-se aos ensinos pré-sutra de Lótus. A grande distinção deste Sutra da Flor de Lótus da Lei Maravilhosa para todos os ensinos anteriores e posteriores é versar sobre uma lei para instruir Bodhisattvas, assim. A chave para a sua compreensão está em estabelecer nas profundezas das nossas vidas o estado básico de Bodhisattva, em Pali. Bodhisattva significa um ser que aspira pelo estado de Buda ou pela iluminação. Esse ser não é um erudito, sábio ou santo, mas um ser cuja essência é iluminada e que está determinado a tornar-se Buda. 9. Estado de profunda meditação ou hiperconsciência que abarca todos os fenômenos. 10. Mundos do inferno, fome, animalidade, ira, tranquilidade e alegria. 11. Mundo do Buda. 12. Mundos da erudição e absorção, também conhecidos como mundos dos ouvintes e pratyekabuddhas, mahasattvas, as várias causas e condições, as várias crenças e compreensões e os vários aspectos da sua prática da via do Bodhisattva. 13. Além do mais, via-se o Parinirvana dos Budas e, depois, a construção de torres decoradas com os 7 tesouros para guardar suas relíquias. 14. Então, o Bodhisattva Maitreya teve este pensamento: agora, honrado pelo mundo, manifesta sinais de grandes poderes transcendentais. Qual é a razão para esses prodígios? O Buda, honrado pelo mundo, entrou agora em Samadhi. Contudo, esses sinais são eventos inconcebíveis e raros. Quem poderia questionar a respeito deles? Quem poderia responder? Ele ainda pensou: o príncipe do Dharma, Manjushri, conviveu no passado e fez oferecimentos a inumeráveis Budas. Seguramente, ele presenciou tais raros sinais. Eu irei agora questioná-lo com relação a isso. Monges, monjas, leigos, leigas, seres celestiais, dragões, espíritos e outros, todos tinham este pensamento. Quem indagaria agora a respeito da luz brilhante do Buda e dos sinais de grande poder transcendental? Naquele momento,
O Bodhisattva Maitreya, desejando resolver sua própria dúvida, considerando os pensamentos da Assembleia dos Quatro Tipos de Crentes reunindo monges, monjas, leigos e leigas, bem como os pensamentos dos seres celestiais, dragões, espíritos e outros ali reunidos, questionou Manjushri da seguinte maneira: quais são as razões para esses prodígios? Para esses sinais de grande poder transcendental, para a emanação dessa grande luz que ilumina 18 mil terras ao leste, de tal forma que os adornos em todos aqueles mundos búdicos são completamente vistos. A esse respeito, o Bodhisattva Maitreya, desejando reafirmar o seu significado, falou em versos indagando: Manjushri, qual é a razão para a emanação da marca distintiva do mestre, o tufo de cabelos brancos entre suas sobrancelhas, de uma grande luz que resplandece por toda a parte, e para a chuva de flores de Mandarava e de Manjushaka, a brisa da fragrância de sândalo que deleita os corações daqueles na Assembleia 13, mundo do Bodhisattva, perfazendo com os demais os 10 estados, 14, abrangendo os domínios das três existências, presente, passado e futuro, através dessas causas e condições, a Terra está toda adornada e purificada. E, nesse mundo, a terra treme de 6 modos diferentes. Então, todos na multidão dos quatro tipos de crentes exultam e, em corpo e em pensamento, obtêm o que nunca antes possuíram. A luz brilhante de entre as sobrancelhas resplandece no quadrante leste, fazendo com que 18 mil terras tornem-se da cor do ouro, e, desde o inferno Avesti, até acima do pico dos seres, dentro de cada um daqueles mundos, são vistos os seres dos 6 caminhos, seus destinos no nascimento e na morte, suas condições kármicas, boas ou más, suas retribuições, favoráveis ou não. Tudo isto é visto daqui. Além disso, são vistos todos os Budas, os leões, os mestres sabiamente expondo as escrituras do Sutra, o mais sutil e maravilhoso. Claro e puro é o som das suas vozes suaves e complacentes, ensinando a todos os bodhisattvas, estimados em incontáveis milhões, o som Brahma, profundo e maravilhoso. Preenche aqueles que o ouvem de alegria, tal como se, dentro do seu mundo, cada um proclamasse a sua própria lei, através de várias causas e condições e ilimitadas relações. Eles esclarecem a lei do Buda para iluminar os seres viventes, aqueles que encontraram sofrimento, cansados da doença, da velhice e da morte. Eles pregam sobre o Nirvana, que leva todo sofrimento a um fim, para aqueles possuidores de bênçãos que fizeram oferecimentos aos Budas pretéritos e decidiram buscar a lei suprema. Eles pregam as condições para a iluminação, para aqueles que são filhos do Buda, que levaram a cabo várias práticas, buscando a sabedoria insuperável. Eles pregam o caminho da purificação. Manjushri, enquanto estava residindo aqui, eu vi e ouvi tais coisas como essas, alcançando 1 milhão de milhões de coisas, tal qual uma multidão delas que eu agora explanarei brevemente. Eu vi em outras terras bodhisattvas, tal quais areias do Ganges, através de várias causas e condições, buscando a via do Buda. Às vezes, eles praticam presenteando com prendas de prata, ouro e coral, de pérolas verdadeiras e de madrepérola, de colares de diamantes e outras gemas, de servos e de carruagens, de liteiras cravejadas de joias e palanquins. Todas essas coisas oferecem com alegria.
em devoção à via do Buda, fazendo votos para obter o veículo supremo nos três reinos, o único que todos os Budas elogiam. Há bodhisattvas que oferecem carruagens cravejadas de joias, puxadas por juntas quádruplas com armações e palhos floridos, carruagens ricamente ornamentadas. Outras vezes, são vistos bodhisattvas que oferecem sua pele, mãos e pés. E igualmente oferecem suas esposas e filhos em busca da via insuperável. Outras vezes, são vistos bodhisattvas cujas cabeças, olhos e corpos inteiros são oferecidos muito alegremente em busca da sabedoria do Buda, Manjushri. Eu vejo monarcas reais que, visitando aquelas cortes do Buda, perguntam acerca da via insuperável. Então, abandonam suas terras aprazíveis, palácios, ministros, harens e, raspando suas barbas e seus cabelos, vestem-se com os robes do Dharma. São vistos bodhisattvas que, tornando-se monges, residem sozinhos nas florestas, em quietude, recitando os textos do Sutra com alegria. Em outros momentos, são vistos bodhisattvas lutando com vigor heróico e penetrando as profundezas das montanhas para refletir sobre a via do Buda. São vistos também aqueles que abandonaram o desejo, que vivem em constante solidão, praticando profundamente a meditação para o Samadhi e atingindo as cinco penetrações espirituais. 15. 15. São seis as penetrações espirituais do budismo. Divayaka, Jesus, olho celestial, que vê as coisas nos céus. Divayasirotra, ouvido celestial, que ouve as coisas dos céus. Parashitajnana, que sabe os pensamentos dos outros. Purinivasanusmitijnana, que conhece as vidas passadas. Rodividijnana, que está em todos os lugares. Asravaksayajnana, que preenche todas as coisas. Outras vezes, são vistos bodhisattvas na paz da meditação, com as palmas das mãos unidas que, através de milhares e milhares de versos, cantam louvores aos reis do Dharma. Em outras, são vistos bodhisattvas de profunda sabedoria e sólida determinação, capazes de questionar os Budas e aceitar e apreender tudo o que ouvem. Além disso, são vistos discípulos do Buda, com sabedoria e samadhi perfeitos que, com a absoluta perfeição, pregam o Dharma para as multidões. Alegremente, eles pregam o Dharma, transformando todos os bodhisattvas, derrotando, dessa forma, os exércitos de Mara e fazendo soar o tambor do Dharma. São também vistos bodhisattvas no silêncio e na tranquilidade, ainda que adorados pelos seres celestiais e dragões, eles não encontram razão para alegria. Também são vistos bodhisattvas residindo em florestas, emitindo luz, aliviando aqueles que estão sofrendo nos infernos e levando-os à via do Buda. Ainda são vistos discípulos do Buda que não dormem, mas buscam a tranquilidade nos arvoredos da floresta, buscando com diligência a via do Buda. São vistos também aqueles com preceitos perfeitos, intactos, com modos de reverência inspiradora, cuja pureza é como a de pérolas preciosas, com a qual eles buscam a via do Buda. Também são vistos discípulos do Buda persistentes no esforço da paciência que, embora maldosamente reprovados e atacados por aqueles de orgulho desmedido, são capazes de resisti-los, perseverando na via do Buda. E novamente são vistos bodhisattvas que, apartados de toda a frivolidade e dos seguidores tolos, aproximam-se daqueles com sabedoria, concentradamente eliminando as dúvidas e organizando seus pensamentos nas florestas da montanha,
por dezenas de milhares de milhões de anos, na longa procura pela sua via de Buda, são vistos bodhisattvas que, com finas iguarias e bebidas e com uma centena de tipos de caldos e ervas, fazem oferecimentos ao Buda e à Sangha, bodhisattvas que, com finos robes e indumentárias de qualidade superior, avaliados em milhões, ou vestindo valiosos robes, fazem oferecimentos ao Buda e à Sangha, bodhisattvas que, com 1 milhão de diferentes tipos de aposentos feitos da preciosa madeira de sândalo e com as mais finas roupas de cama, fazem oferecimentos ao Buda e à Sangha, bodhisattvas que, com jardins e bosques limpos e puros, com flores e frutas em abundância, com fontes de águas correntes e lagos de banho, fazem oferecimentos ao Buda e à Sangha, oferecendo tais prendas como essas, de muitos tipos extremamente finas. Eles fazem doações com incansável alegria, buscando a via insuperável. Há bodhisattvas que pregam a lei da extinção tranquila, com várias instruções, ensinando inumeráveis seres viventes. São vistos bodhisattvas que contemplam a natureza de todas as leis como livres do aspecto da dualidade, como sendo um espaço vazio. Também são vistos discípulos de Budas cujos pensamentos não possuem apego e que usam essa sabedoria maravilhosa para a busca da via insuperável. Manjushri, novamente são vistos bodhisattvas que, após os Budas terem entrado em extinção, fazem oferecimentos às suas relíquias. São vistos discípulos do Buda construindo torres votivas e templos incontáveis, como as areias do Ganges, para adornar esses reinos e essas terras. As torres cravejadas de joias altas e belas possuem 5.000 yojanas de altura e 2.000 yojanas de largura. Cada torre ou templo é adornado com 1.000 cortinas e estandartes envolventes, feitos de gemas preciosas e sinos cravejados de joias que repicam harmoniosamente. Todos os seres celestiais, dragões, espíritos, humanos e não humanos, com incenso, flores e música instrumental, constantemente fazem oferecimentos. Manjushri, todos os discípulos do Buda adornam as torres e os relicários, fazendo oferecimentos às relíquias do Buda, e espontaneamente, os reinos e as terras tornam-se magnificamente finos, delicados e raros, como a rainha das árvores celestiais quando suas flores desabrocham. Quando o Buda projeta esse raio de luz, eu e os outros nessa assembleia vemos, dentro daqueles reinos e terras 16, as muitas maravilhas especiais. O poder espiritual dos Budas e a sua sabedoria são muito raros, emitindo uma única e pura luz que pode iluminar ilimitadas terras. Vendo isto, todos têm obtido aquilo que nunca tivéramos antes. Discípulo do Buda, Manju, por favor, elimine as dúvidas da assembleia. A multidão dos quatro tipos de crentes, com alegria, olha para você, humano, e para mim. Por que o honrado pelo mundo emitiu tal resplandecente luz? Discípulo do Buda, responda agora, elimine nossas dúvidas para que possamos exultar. 16. Tornam-se igualmente iluminados. Adquirem a mesma iluminação do Buda ou visão do Buda. Nessa visão, o Bodhisattva Maitreya do presente se revela ser o discípulo ávido de fama do passado. E o Bodhisattva Manjushri era então o mestre da lei luz maravilhosa. Como será visto adiante, que benefício está para ser ganho a partir da emissão dessa luz brilhante?
Que lei maravilhosa o Buda alcançou quando ele tomou o assento do Dharma. Ele deseja prega-la agora? Ou ele fará profecias, as manifestações das terras búdicas? Adornadas com muitas joias e purificadas, bem como a visão dos Budas, não prenunciam pequenas coisas, Manju. Como seria de se esperar, a assembleia dos quatro tipos de crentes, dragões e espíritos. Olha para você, humano, com esperança. O que está para ser pregado? Naquele momento, Manjushri dirigiu-se ao Bodhisattva Mahasattva Maitreya e a todos os grandes senhores, dizendo: Bons homens. Em minha opinião, o Buda, honrado pelo mundo, agora deseja pregar a grande lei, fazer cair a grande chuva da lei, tocar a grande concha da lei, bater o grande tambor da lei e proclamar a grande doutrina da lei. Bons homens, eu estive, no passado, na presença de outros Budas e vi tais presságios, tendo emitido esta luz. Eles imediatamente pregaram a grande lei, portanto, seria de se esperar que a manifestação de luz pelo presente Buda seja também assim. Em razão do seu desejo de levar todos os seres viventes a ouvir e compreender essa lei, que no mundo é a mais difícil de entender, é que ele manifesta esses presságios, bons homens, como no passado. Incontáveis, ilimitados, inconcebíveis as ankhyas de kalpas atrás existiu um Buda chamado Brilho da Chama do Sol e da Lua, Tathagata, merecedor de ofertas, de conhecimento correto e universal. De lucidez e conduta perfeitas, bem-aventurado, um cavaleiro insuperável que compreende o mundo, um herói que subjuga e doma, um mestre de seres celestiais e de pessoas, Buda. Honrado pelo mundo que expõe a lei correta, boa no início, boa no meio e boa no fim, seu profundo significado e longo alcance, suas palavras inteligentes e sutis, puro e inalterado. Íntegro com as marcas da pureza, de conduta perfeita, para aqueles que buscavam ser ouvintes, ele respondia com a lei das quatro nobres verdades, através da qual se pode superar o nascimento, a velhice, a doença e a morte para atingir o nirvana. Para aqueles que buscavam ser pratyekabuddhas, ele respondia com a lei dos 12 elos da causalidade, em prol dos bodhisattvas. Ele respondia com os 6 paramitas, fazendo-lhes atingir o Anuttarasami e Akisambodhi e alcançar a sabedoria que abarca todos os fenômenos. 17. Então, existiu outro Buda, também chamado Brilho da Chama do Sol e da Lua, e então outro Buda, também chamado Brilho da Chama do Sol e da Lua, e assim por diante, tendo existido 20.000 Budas, todos com o mesmo nome. Brilho da Chama do Sol e da Lua, com o mesmo sobrenome, Bharadvaja, Maitreya, seria de se esperar que todos aqueles Budas, do primeiro ao último, tendo o mesmo nome, Brilho da Chama do Sol e da Lua, fossem portadores dos 10 títulos e que a lei que eles pregassem fosse boa no início, no meio e no fim, antes de o último Buda deixar seu lar. Ele teve 8 filhos reais, o primeiro era chamado Intenção, o segundo, Boa Intenção, o terceiro, Intenção Ilimitada, o quarto, Intenção Preciosa, o quinto, Intenção Crescente, o sexto, Intenção Livre de Dúvidas, o sétimo, Intenção Ressonante, e o oitavo, Intenção da Lei. Os 8 príncipes eram de impressionante virtude e emancipação. E cada um reinou sobre 4 continentes. Quando os príncipes souberam que seu pai havia deixado o lar e alcançado Anuttarasami e Akisambodhi,
Todos renunciaram suas posições reais e deixaram o lar também. Eles decidiram-se pelo grande veículo e constantemente praticaram a conduta Brahman. Todos se tornaram mestres da lei, tendo plantado. Na presença de 10 milhões de Budas, as raízes da benevolência. Naquela ocasião, o Buda Brilho da Chama do Sol e da Lua pregou um sutra do grande veículo chamado Infinito Significados. Uma lei para instruir bodhisattvas, uma lei da qual os Budas são guardiões e mentores. Quando terminou a pregação daquele sutra, ele, em meio à assembleia, sentou-se na posição de lótus e entrou no samadhi do lugar dos infinitos significados. Seu corpo e pensamento estavam inertes. Então, dos céus caiu uma chuva de flores de Mandarava. Flores de Mahamandarava, flores de Manjushaka e flores de Mahamanjushaka, que se espraiou sobre o 17, esses são os também chamados três veículos, do ouvinte, do Pratyekabuddha e do Bodhisattva, que, mais adiante, o Buda revela serem meros ensinos expediente ou meios hábeis para conduzir as pessoas ao caminho do Buda, nesse caso, o grande veículo, Buda e toda a grande assembleia. As terras búdicas do universo tremeram nas seis direções. Naquele momento, toda a grande assembleia de monges, monjas, leigos, leigas, seres celestiais, dragões, jakshas, gandharvas, asuras, garudas, kinaras, mahouragas, seres humanos e não humanos, bem como reis menores e reis sábios giradores de rodas, e assim por diante, atingiram o que nunca houveram atingido antes, exultados. Com as palmas das mãos unidas e com o pensamento único, olharam fixamente o Buda, então. O Tathagata emitiu uma luz do tufo de cabelos brancos de entre suas sobrancelhas que iluminou 18.000 terras búdicas ao leste, sem nada omitir delas. Todas as terras búdicas agora eram vistas como realmente são. Maitreya sabe-se que naquela ocasião havia 20 milhões de bodhisattvas na assembleia que deleitaram na audição da lei. Ao verem essa luz brilhante e iluminar todas as terras búdicas, todos os bodhisattvas obtiveram o que nunca antes possuíram e desejaram saber as causas e as condições para essa luz. Havia, naquela ocasião, um bodhisattva chamado Luz Maravilhosa, que tinha 800 discípulos. O Buda Brilho da Chama do Sol e da Lua, então, despertou de seu samadhi e, em prol do Bodhisattva Luz Maravilhosa, pegou um sutra do grande veículo chamado Flor de Lótus da Lei Maravilhosa, uma lei para instruir bodhisattvas. Uma lei da qual os Budas são guardiões e mentores por 60 pequenos kalpas, ele não se levantou do seu assento. Aqueles ouvintes na assembleia também se mantiveram sentados por 60 pequenos kalpas, com os corpos e pensamentos imóveis, ouvindo o que o Buda dizia como se houvesse passado o tempo de meio-dia. Naquela ocasião, na assembleia, não havia uma única pessoa que estivesse cansada, física ou mentalmente. Ao final de 60 pequenos kalpas, tendo terminado de pregar o sutra, o Buda Brilho da Chama do Sol e da Lua imediatamente anunciou à assembleia de Brahma, Mara, Shamanas, Brahmans, seres celestiais, humanos e asuras, hoje, à meia-noite. O Tathagata entrará no Nirvana absoluto. Não existia naquele tempo um Bodhisattva chamado Repositório de Virtudes, para quem o Buda Brilho da Chama do Sol e da Lua transmitiu uma profecia.
dizendo a todos os monges: o Bodhisattva repositório de virtudes será o próximo a se tornar um Buda com o nome de Tathagata, corpo de pureza, Sammyaksambuddha, após o Buda ter transmitido a profecia. À meia-noite ele entrou no Nirvana absoluto, depois da passagem do Buda à extinção. O Bodhisattva Luz Maravilhosa manteve o Sutra da Flor de Lótus da Lei Maravilhosa por um período de 80 pequenos kalpas, expondo-o para os outros. Todos os oito filhos do Buda Brilho da Chama do Sol e da Lua serviram ao Bodhisattva Luz Maravilhosa como seu mestre. O Bodhisattva Luz Maravilhosa ensinou-os e converteu-os, fazendo com que se tornassem firmemente estabelecidos no Anuttara Sammyaksambodhi. Os príncipes, tendo feito oferecimentos a ilimitadas centenas de milhares de milhões de Budas, alcançaram a via do Buda. O último deles tornou-se um Buda chamado Tocha Ardente, em meio aos 800 discípulos do Bodhisattva Luz Maravilhosa. Havia um chamado Ávido de Fama, que era grandemente apegado ao lucro e aos oferecimentos. Embora tenha lido e recitado muitas escrituras, ele não as compreendeu e esqueceu quase tudo o que houvera aprendido. Por essas razões, ele era chamado Ávido de Fama, mas, por ter também plantado boas raízes, ele pôde encontrar ilimitadas centenas de milhares de milhões de Budas, fazendo-lhes oferecimentos, honrando-os, venerando-os e elogiando-os. Maitreya, poderia o Bodhisattva Luz Maravilhosa ser qualquer outro? Eu mesmo o fui. E o Bodhisattva Ávido de Fama era você mesmo. Os prodígios agora vistos não diferem daqueles. Assim, em minha opinião, hoje o Tathagata pregará o Sutra do grande veículo chamado Flor de Lótus da Lei Maravilhosa. Uma lei para instruir bodhisattvas, uma lei da qual os Budas são guardiões e mentores. Naquele momento, Manjushri, em meio à assembleia, desejando reafirmar o significado das suas palavras, falou em versos, dizendo: recordo-me que em eras passadas, ilimitados, incontáveis kalpas atrás, surgiu um Buda, alguém honrado entre as pessoas pelo nome de Brilho da Chama do Sol e da Lua. Aquele honrado pelo mundo proclamou a lei, conduzindo ilimitados seres viventes e fazendo com que incontáveis milhões de bodhisattvas entrassem na sabedoria dos Budas. Antes que o Buda tivesse deixado o lar, nasceram seus oito filhos reais, que, vendo o grande sábio deixar seu lar, também o seguiram para praticar a conduta Brahman. O Buda, então, pegou um sutra do grande veículo chamado Infinitos Significados, em meio à assembleia, e em prol dela, ele o expôs em minuciosos detalhes. Quando o Buda terminou a pregação do sutra, ocupou o assento do Dharma, sentando-se na posição de lótus, e entrou no Samadhi, chamado Lugar dos Infinitos Significados. Dos céus caiu uma chuva de flores de Mandarava, e tambores celestiais soaram espontaneamente, enquanto todos os seres celestiais, dragões e espíritos faziam oferecimentos ao honrado pelo mundo. Em todas as terras búdicas, ocorreu um poderoso tremor. A luz emitida de entre as sobrancelhas do Buda manifestou todos esses raros eventos. A luz iluminou ao leste 18.000 terras búdicas, revelando as retribuições kármicas do nascimento e da morte de todos os seus seres viventes. Via-se existir também terras búdicas adornadas com uma diversidade de preciosas gemas,
da cor do lápis lazuli e cristal, iluminadas pela luz do Buda, viam-se igualmente seres celestiais, pessoas, dragões, espíritos, hordas de yakshas, gandharvas e kinaras. Cada um fazendo oferecimentos ao Buda, também eram vistos todos os Tathagatas. Como eles completavam naturalmente a via do Buda, a cor dos seus corpos como montanhas de ouro, eretos, serenos, sutis e delicados, como feitos de puro lápis lazuli, pareciam imagens do ouro real. Os honrados pelo mundo, naquelas assembleias, proclamavam os profundos significados da lei. Em todas as terras búdicas, havia multidões de chavakas, incontáveis, através da iluminação da luz do Buda, todas aquelas assembleias eram completamente vistas. Havia também monges que residiam nas florestas da montanha, rigorosamente observando os puros preceitos, como se guardassem pérolas brilhantes, também eram vistos bodhisattvas praticando a doação, a paciência, e assim por diante, em número como as areias do Ganges, iluminados pela luz do Buda, eram vistos também bodhisattvas que haviam entrado profundamente na meditação para o Samadhi, com mentes e corpos tranquilos e imóveis, à procura da via insuperável. Também eram vistos bodhisattvas que conheciam a marca da extinção tranquila da lei. Cada um dentro da sua terra búdica pregava a lei, buscando o caminho do Buda. Então, a multidão dos quatro tipos de crentes, vendo o Buda brilho da chama do sol e da lua manifestar grande e poderoso poder transcendental de penetrações espirituais em seus corações, todos regozijaram e perguntaram uns aos outros: qual é a razão para esses eventos? O honrado pelo mundo, reverenciado por seres celestiais e humanos, logo despertou do Samadhi e elogiou o Bodhisattva Luz Maravilhosa. Você age como olhos para o mundo, tudo se converte em fé para você. Você está reverentemente pronto para manter o repositório da lei, uma lei tal como eu prego. Somente você pode certificar-se da sua compreensão, honrado pelo mundo, tendo elogiado e feito luz maravilhosa regozijar-se, pregou o Sutra da Flor de Lótus da Lei Maravilhosa. Por um período completo de 60 kalpas menores, ele não se levantou do seu assento, a suprema e maravilhosa lei que ele pregou. O mestre da lei luz maravilhosa estava completamente apto a receber e a manter o Buda, tendo pregado o Sutra da Flor de Lótus da Lei Maravilhosa e feito a assembleia regozijar-se mais tarde. Naquele mesmo dia, anunciou aos seres celestiais e humanos: o significado do verdadeiro aspecto de todas as leis já foi pregado para todos vocês, e agora, à meia-noite, entrarei no Nirvana. Vocês devem, com as mentes unas, avançar com vigor e evitar a lassidão, porque os Budas são difíceis de encontrar, se não em milhões de kalpas, todos os discípulos do honrado pelo mundo. Ouvindo sobre a entrada do Buda no Nirvana, cada um sentiu-se pesaroso e angustiado. Por que o Buda deve entrar em extinção tão cedo? O Senhor da Sabedoria, o Rei do Dharma, então confortou a ilimitada multidão: após minha passagem à extinção, nenhum de vocês deveria preocupar-se ou temer o Bodhisattva repositório de virtudes. Com relação ao princípio do não refluxo da existência, em pensamento penetrou totalmente, ele será o próximo a tornar-se Buda, chamado Corpo de Pureza, e salvará incontáveis multidões.
Naquela noite, o Buda passou a extinção como uma chama que se apaga quando o combustível é consumido. As relíquias foram divididas e incontáveis torres votivas foram construídas. Os monges e as monjas, numerosos como as areias do Ganges, redobraram o seu vigor no avanço da busca pela via insuperável. O mestre da lei Luz Maravilhosa reverentemente sustentou o repositório da lei do Buda e, por 80 pequenos kalpas, propagou amplamente o Sutra da Flor de Lótus da Lei Maravilhosa. Todos os 8 filhos reais, ensinados e conduzidos por Luz Maravilhosa, tornaram-se inabaláveis na via insuperável e encontraram-se com incontáveis Budas, tendo presenteados com oferecimentos. Eles praticaram corretamente a grande via e, sucessivamente, tornaram-se Budas, transmitindo profecias em profusão. O último deles, um Deus entre os seres celestiais, foi um Buda chamado Tocha Ardente, um mestre guia de todos os imortais, que conduziu à liberdade incontáveis multidões. O mestre da lei Luz Maravilhosa tinha um discípulo, naquela ocasião, cujo coração dava lugar à lassidão, que tinha grande apego à fama e à fortuna, buscando a fama e a fortuna incansavelmente. Ele frequentemente visitava os grandes clãs, deixava de lado as suas recitações, negligenciava, esquecia e falhava na compreensão destas. Então, essas eram as razões pelas quais ele foi chamado ávido de fama. Mesmo assim, ele também praticou muitas boas ações, permitindo-lhe encontrar incontáveis Budas e fazer oferecimentos a todos eles. Dessa forma, ele trilhou o grande caminho e completou os 6 paramitas. Agora, ele se encontra com o leão dos Shakyas 18. No futuro, ele se tornará um Buda chamado Maitreya, que salvará amplamente todos os seres em número para além de todas as contas. Após aquele Buda ter passado a extinção, o indolente Eratu 19 e o mestre da lei Luz Maravilhosa era eu próprio. Agora, aqui presente, eu vi o Buda brilho da chama do Sol e da Lua. Sua luz e presságios eram como esses. Assim, eu sei que o presente Buda deseja pregar o Sutra da Flor de Lótus da Lei Maravilhosa. Os sinais presentes são como os presságios do passado. São meios hábeis os Budas. 18. Uma referência ao Buda Shakyamuni ou ao próprio Sutra da Flor de Lótus da Lei Maravilhosa. 19. Nessa passagem, sutilmente o Bodhisattva Manju Shiri coloca o Bodhisattva Maitreya na terceira pessoa e passa a dirigir-se a uma segunda pessoa, tu, mortal comum, que agora te encontras diante do leão dos Shakyas. Desejoso de entender o que são esses auspiciosos sinais inversos, o mestre do Dharma era eu. Este Sutra de Lótus que vos fala, louvado pelo Buda como o olho do mundo, refúgio para todos, em quem podemos ter fé, capaz de honrar e promover o repositório do Dharma. Tu, o Buda, agora emite essa luz brilhante 20 para ajudar a revelar o significado do selo real. Todos agora compreendem e, com o pensamento único, juntam as palmas das mãos e esperam. O Buda fará cair a chuva da lei para satisfazer todos aqueles que buscam o caminho, aqueles que procuram os 3 veículos. Caso tenham dúvidas ou pesares, o Buda os removerá agora, tal que se retirem e não permaneçam na assembleia. 20. Uma luz que revela o verdadeiro aspecto de todos os fenômenos, que são como defeitos,
imperfeições, distorções e discordâncias dentro de um cristal perfeito. Pois, tudo o que se manifesta no mundo fenomenológico deixa atrás de si um vazio imponderável, ao qual retornará quando a anarmonia que rege o fenômeno da sua existência for eliminada, em 20 de junho de 2006, 17 horas.